Joaquim. Ó, não cometem. Thank you.
Tá levando. Não leva. Tá levando pra lá, pra cima. Ah, pulou. Pulou com ele. Pra onde? Pra lá, pro lado do vizinho. Ah, droga. Ah, que se foda, deixa. Ô, mãe, para de ficar xingando. Pegou pelo pescoço? Eu vou pro lá. Hã? Pois é. Foi isso que caiu. Pra ver que é.